Now you stay by the boat, little lady. I mean it. I've got some grown-up stuff to attend to, but I'll come back for you later, okay? You can't just leave me. No. No. It's too dangerous for you to come along. I'm not gonna be any safer here. Is there a little girl on this planet that will listen to me? All right, stay close. You're with me now. Come on. Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Estou aqui para continuar nossa série de Resident Evil 2 Revelations. E galera, eu estou aqui no capítulo 1 ainda, tá? Do Resident Evil. E vocês viram aí uma cutscene e uma continuação desse capítulo 1, beleza? É, logo depois que eu terminei lá aquela. O que eu achava, né? Que era o final do capítulo 1. Das duas lá na torre, da Claire e da Moira. Radio Tower. É, começou essa cutscene e eu vim parar aqui com esse velho. Com essa minazinha aqui, ó. I don't have any parents. Minazinha bem bizarra, mano. Uma camisola no meio de uma ilha. She got you just like she got my baby. Vamos lá. Eu acho que é uma continuação mesmo do capítulo 1. Pois eu não cheguei a comprar ainda o capítulo 2, tá? Então eu tenho quase certeza que é uma continuação ainda do capítulo 1. Dá pra passar por aqui? Não dá. Bom, vamos lá. Vamos continuar jogando aqui então. E ver o que acontece. É, não sei nem se já saiu ou não o capítulo 2. Deixa eu seguir essa minazinha aqui. Não sei se eu confio muito em você não, hein, mina. Você parece ser um fantasma, sei lá. Vamos ver, ó. Tem uma aí, não tem. Pensei que era uma caverna aqui, mas não é. Ó, dá pra You're subir aqui, me. Mano. No. You're all right. Tá, vamos lá, velho. O que é bizarro dessa mina... É que é uma, velho, uma menina com camisola no meio de uma ilha, velho. Vocês viram lá no final... Olha, tem uns bichos aqui. Vocês viram no final do último vídeo, no começo desse, que é exatamente uma ilha aqui, né? Vem, Seto, vem. Beleza. Mano, custava ter uma arma com silenciador nesse jogo? Não custava, né? E agora, hein? Tá, subir aqui, ó. Vamos lá, so velho. What's your name, sweetie? Natalia. O nome da minazinha é Natália. My name's Barry. Tá, esse velho aqui é o Barry. That's right, don't wear it out. I won't. Tá, onde é que temos que ir, hein, mano? Tem uma caixa aqui, será que dá pra abrir essa caixa? Não. Dá, deu, ó. Não dá pra abrir, dá pra quebrar ela, né? Peguei munição de fuzil, acho que alguma coisa assim. Eu tenho um fuzil? Caraca, eu tenho um fuzil, mano. Tô fazendo com pistola se eu tenho um fuzil. Tá, deve ser por aqui mesmo. O problema é aqui. Pra onde que eu vou aqui? Por aqui, ó. Beleza, vamos lá. Vamos lá, mano. Tem mais bicho aqui. Eu vou pegar a pistolinha pra esses bichos, né? Beleza. Nossa, o bicho bugou ali na pedra. Já era, vamos lá. Se aparecer um zumbi, eu mudo de arma. Vamos com essa pistolinha, pois só parece que tem insetos por aqui. Vamos ver se eu... Ó, mais inseto aqui, mano. Posso matar eles com a pancada, né? Mais fácil, não gasto munição. Tá, não sei se eu preciso seguir por aqui ou lá pelo outro lado. Vamos dar uma olhada aqui. Tá, pra cá acho que não tem nada. Tá, passe pelo prédio. Vamos voltar aqui, ver se tem alguma coisa aqui pra baixo. Tem mais inseto aqui, ó. Vamos ver se tem algumas caixas aqui, ó. Vamos dar uma olhada.
Não dá pra quebrar. Aqui também não. Tem uma coisa aqui embaixo, aqui atrás, ó. Tem uma moeda ali. Como eu passo aqui, mano? Esse cara não pula, não dá pra arrastar isso daqui. Não dá pra arrastar. Consigo mudar pra minazinha? Não, não consigo jogar com ela. Tá, eu queria muito pegar aquilo lá. Ah, destruir. Ah, beleza. Não precisa nem pegar, então. É só destruir ela. Beleza, mano. Vamos lá. Emblema de torre, né? Alguma coisa assim. Ai, caraca. Beleza. Uma salinha aqui. Bom, aqui não parece ter zumbis, não, né? Vamos lá. Pegar minha arma. Nossa, olha esse inseto. Que bizarro como ele desceu. Vamos lá. Caraca, entramos na cadeia de novo? É isso mesmo, velho? Eu fiz tanto para sair dessa cadeia. Acabei voltando agora com outro personagem. Combinando itens. Os itens marcados com mais podem ser combinados com outros itens. Para combinar itens, selecione combinar na tela de itens ou combine a partir da tela de combinação. Vamos dar uma olhada? Isso daqui dá pra combinar então, hein, ó. Confirmar. Combinar. Cura os ferimentos também pode curar o companheiro se ele estiver próximo. Tá, combinei, ó. Beleza. Fiquei agora com 3 ervas verdes. Vamos lá, mano. Ai, não sei se eu tô preparado pra tomar sustos. Minazinha, ó, você se cuida, hein, meu. Senão os bichos vão te comer. Ah, tô ouvindo barulho já, hein, mano. Eu acho que os sustos vão recomeçar, galera. Vamos lá. Ah. Eu não queria ter voltado para cá, mano. Ai, caraca, mano. Morre, velho. Boa. Só headshot aqui, velho. Ah, essa arma aqui é muito boa, hein, mano. Faltou só um pouquinho de munição. Se tivesse mais munição, seria excelente. O bom é que esse cara, ele tem lanterna embutida nele, né? Não é igual lá da Clara e da Moira. Precisava ficar trocando. Não tem mais nada aqui pra pegar. Acho que não. Tô ouvindo um barulho de zumbi, hein, mano. Vamos lá, vamos lá. Lá que eu tô mais confiante com esse cara do que eu estava com as minas lá. Beleza. Tranquilinho, mano. Vamos lá, mira puxada aqui, velho. O que, que tem do outro lado ali, menina? Menina, aonde você vai? Ih, mano, ela pode ver gente morta agora? Tá. Percepção e pontaria de Natália. Natália tem a capacidade de detectar a localização de inimigos. Ao agachar com o LS, ela pode aumentar o alcance da percepção. Agachada, Natália pode se mover sem emitir ruídos, por isso ela é mais difícil de se localizar. Natália também pode encontrar itens ocultos apontando-os com LT. Beleza, agacha aí, menina. É muito perigoso, mas vamos lá. Ó. Tô ouvindo um barulho de zumbi, velho. Beleza. Munição de pistola. Tem um zumbi aqui, ó. Eu posso ir lá? Vai lá, cuida dele então, mano. Deixa eu mudar de personagem. Cabecinha. Beleza, beleza. Só tinha esse, eu acho. Vamos lá, Natália. Tem mais aqui, hein? Oh, ela consegue ver, ó. Tem 3 zumbis ali, ó. Essa mina é muito zica. Tá, vai lá, mano. Vai lá matar aqueles 3.
Boa. Boa, tem mais um. Tô bem na mira aqui, hein, mano. Tô muito bem no headshot, mano. Beleza, vamos lá, Natália. Aponte para o certo. Consegue destruir isso daqui, Natália? Não, né? É muito pequenininha, coitada dela, mano. Minazinha desse tamanho nesse mundo aqui, velho. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui, ó. Boa, mano. Tem uma moedinha ali, ó. Atira lá, mano. Mudar de arma pra atirar lá, né? Por quê? Beleza, emblema da torre. 2 de 8. Bom, acho que é isso, né? Vamos lá, Natália. Andar agachada para não chamar a atenção dos zumbis, velho. Alguma coisa mais aqui? Não. Beleza, tô mais um pouco mais seguro com essa mina, ó. Dá pra ver, ó. Tem dois zumbis ali em cima. Tem mais um aqui. Então agora eu estou mais tranquilo, velho. Vou ficar de arma. Precisava muito de um silenciador. Seria muito bom. Mas essa arma faz barulho, mano. Cadê? Sei que tem dois zumbis aqui, mano. Calma aí, Natália. Fica aí. Fica aí, menina. Tem um aqui, ó. Boa. Boa, mano. Não morreu com headshot? Agora morreu. Posso deixar acabar a munição, velho, dessa arma, senão eu tô lascado, velho. Mais ali, ó. Beleza. Natália, com você agora. Onde tem mais zumbi aqui? Ah, não morreu esse bicho aqui, velho. Maldito. Ah, morreu. Tá, tem um zumbi aqui no chão. Acho que ele tá vivo, hein, mano. Vou garantir. Tava vivo. Já era. Vamos lá, Natália. Tem mais um ali do lado. Vamos ver para cá antes. Tá, aqui não tem nada. Ver se tem alguma coisa para cá. Nada também. Poucos itens, né, mano? Isso que é ruim. Vamos lá, aqui não tem nenhum zumbi mais, velho. Pelo menos a visão dela mostra um zumbi ali, ó. Vai lá, mano. Tá morto já. Que medo esse bicho levantar, mano. Morre aí, velho. Tá, pegar, soltar caixa. Vou colocar essa caixa em algum lugar para subir em algum lugar. Será que? Exatamente aqui, mano. E a minazinha? Vai deixar ela lá embaixo? Vamos, mina. A mina é muito ligeira, né, velho? Boa, Natália. Boa, mano. Vamos lá. Você agora, vê lá, está tudo de boa. Um barulho, ouvi um barulho. Tá tudo de boa, vai lá. Caminho liberado, mano. Vamos lá. Quer a saída já? Ah, se for a saída foi bem tranquila, hein, mano. Nem se compara com a primeira lá. Não é a saída, não. Tem um zumbi aqui. Do outro lado. Não sei se é zumbi, mas tem uma fumaça ali, ó. Deve ser zumbi, que eu tô ouvindo um barulho. Tem um buraco aqui, ó. Eu acho que ela tem que passar e abrir a porta pelo outro lado, mano. Pra que tem esse zumbi que tá aqui, ó. Peguei essa chave. Trancado pelo outro lado, exatamente isso. Vai lá, Natália, com muito cuidado. Cuidado com o zumbi aí do seu lado, menina. Cuidado. Putz, e agora? Ah!
Ai, cara, arremessa o tijolo nele. Boa, mina. A mina matou o bicho, mano. Essa mina é muito zica, na moral, velho. Ok, all clear. Caraca, velho, que mina corajosa, velho. Braver than me. Acabei de falar isso, mano. Ela é muito corajosa, velho. Tá, tem alguma parada aqui. Pólvora. Deixa eu passar os itens que ela tem. Olha, ela tem munição de fuzil aqui, mano. Passa aí. Fica só com o seu tijolinho na mão. Qualquer coisa, você joga na cabeça do zumbi. Boa. Eu vacilei aqui, né? Deveria ter olhado com a Natália antes. Nada aqui. Pra cá tem uma porta. Tá, beleza. Parece estar livre o caminho, mano. Tem uma mesa ali embaixo. Tá, vamos ver o que eu consigo fazer aqui, mano. É, vamos ver, não tenho nada aqui para colocar nas armas. Bom, galera, eu vou ficando por aqui, tá? Nessa volta aqui do primeiro capítulo do Resident Evil 2 Revelations. E eu volto ainda com essa série, tá? Vou tentar trazer um vídeo por dia desse Assassin's Creed 2 Revelations, beleza? Bom, então é isso, eu vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou. Para ajudar a divulgação do canal, se inscreva caso não seja inscrito. E é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.